Bom dia! Vamos cantar os modos gregos a subir e a descer. Todos os modos, ok? Sempre em dó. Primeiro modo é o modo jónico, que é igual à escala maior. Então vamos lá. Agora dórico. Frígio. Lídio. Mixolídio. Eólio, que é igual à escala menor natural. E finalmente o Locrio. É isso. Bom trabalho.